can't really explain it. I haven't got the words. It's a feeling that you can't control. I suppose it's like forgetting, losing who you are. But at the same time, something makes you whole. It's like that there's music playing in your ear. But the music is impossible, impossible to hear. But then I feel it move me, like a burning deep inside. Something burst in me wide open, possible to hide. And suddenly I'm flying, flying like a bird, like electricity, electricity. Finalista a apresentar-se esta noite e a dar tudo naqueles últimos segundos. Olá, Francisco. Boa noite. Epá, começa a ser difícil encontrar palavras para adjetivar aquilo que tu fazes, para comentar ou mesmo classificar as tuas atuações no Got Talent 2018. Esta final, esta atuação final foi de longe para mim a melhor, extraordinária. Independentemente do tema musical escolhido, seja uma coisa mais clássica, seja uma coisa mais recente, tu de facto consegues ter em palco o aproveitamento de todo o espaço cénico que te oferecem e a coreografia que idealizas para isso são extraordinárias. Eu gostava muito que as pessoas votassem muito, muito em ti e que tu estivesse, tu fosse o vencedor do Got Talent. Muitos parabéns. Obrigada, Manuel. Cuca, para o Manuel abrimos com chave de ouro e para ti. Olá, Francisco. Eu acho que o Manuel já disse quase tudo. Para mim também foi das tuas atuações, sem dúvida, a mais bonita. O que a mim me impressiona é tu saíres daqui para casa e pensares, eu vou dar mais. E eu já tinha visto a última, já tinha ficado impressionada e nunca pensei ficar ainda mais surpreendida neste dia. Um bom gosto. Eu hoje acho que também a coreografia
foi das mais bonitas, teve um bom gosto, uma mistura, não sei, de moderno com o clássico, mais arrojado. Acho que tu arriscaste, acho que deste tudo, foi extraordinário. Eu também espero mesmo que tu ganhes o Got Talent. Se não ganhas o Got Talent, espero que ganhes muito na tua vida, que eu tenho a certeza absoluta que este vai ser um passo importante para ti, para também ganhares muitos, muitos prémios na tua vida, que com certeza vais ganhar, com a disciplina e o trabalho que nos mostras aqui, que é extraordinário. Muitos parabéns. Patrícia, é a primeira atuação e a ordem de comentários já é desta natureza. A ver, vamos, não é? Exato, não posso já carregar aqui, já acabou. Podes, é? Não, por acaso não podes, porque é final. Eu há uma coisa, sobretudo, que me impressiona muito no Francisco, que é a concentração e o foco. E eu estou exatamente aqui no meio e, portanto, estava a vê-lo, a concentração que ele tinha antes de começar. Está-me a dar outra vez, assim, a Shell de Poole. E é incrível, porque não se consegue o nível que tu tens sem o foco e a concentração. E depois, além disso, tens uma coisa inacreditável, que as três coisas aliadas são incríveis, que é a graciosidade, o talento e a arte. Muitos parabéns. Muito obrigada. Obrigada, Patrícia. Pedro, tochas hoje sem popa, mas nós começámos com pompa. Foi pompa e sem popa. Só digo uma coisa, Francisco, ainda bem que deixaste o boxe. O boxe não é para ti. Eu acho que tu a dançar, cada vez que... Eu digo-te uma coisa, para mim é um privilégio estar na primeira fila quando tu estás a atuar. E cada vez que tu atuas, uma pessoa diz, ok, e tu consegues surpreender. Desta vez juntaste o talento, a graciosidade e a elegância, e foi também a mais espetacular. Tinha elementos de espetacularidade, nós ficámos todos, uau! E digo-te, o Got Talent para ti é só uma passagem, porque tu tens um talento, não precisas disto para nada. Se calhar tu vais continuar aí e amanhã estás a fazer um filme com a Patrícia. Olha. Francisco, tu tens um talento incrível e é um prazer, foi um prazer ver-te ao longo destas três atuações. Espero mesmo que votem e que Leiria se una a votar. E vamos provar a algumas pessoas que em Leiria há cultura. Oh, Francisco, tu pagaste autochas, portanto. Não. Não pagaste, não foi um extra, um cachê extra. Quem é que veio contigo? Quem é que está aqui a tremer de nervos? Veio a minha família, que me apoia sempre. Vieram os meus amigos e eu acho que isso é o mais importante. Olha, não se nota nada que são a tua família. Só o rubor nas faces denuncia. Não sei se para ti foi mais importante todo este percurso ou se de facto o teu objetivo, competitivo como és, o teu objetivo é ganhar. É assim, eu gostava muito de ganhar o Got Talent, mas eu acho que o mais importante é dar o meu melhor, desfrutar ao máximo o que eu vou fazer e principalmente emocionar esta gente toda e o Portugal inteiro. É o meu objetivo. Obrigada, Francisco. Bom, e se de facto o Francisco emocionou, assim que está a assistir aí em casa, então marque 760-100-801, é este o número que tem de ligar se quiser que o Francisco seja o grande vencedor do nosso Got Talent Portugal. É o seu favorito, 760-100-801, Francisco Gomes!